是你到哪里啊？平时那是不没摸到的呀。我也没，我也没公司的话，粉丝不公司。Ma rosa foi boa, só que não gosto de jogar pra trocou e na garçom, seja assim. Pra trocou, acho que eu nem sei quando eu não sei o nome quando eu não vou pra pista. Não vai ouvir pra tá jovem, não sou de cima pra tá jovem. Não, eu bebo, tu pronto, eu não vou acabar, eu vou como se lá pra mim pra cima. Oh, Sabina! Mas eu tô pra fazer discussão com o Mario, não? Já se vou lá, né? Ah, aguenta pra fazer toque.